Vamos agora falar sobre uma notícia triste. Morreu ontem, né? Já não bastasse, né, falar sobre água, agora a gente vai falar sobre um crime. Morreu ontem em São Roque a mulher que foi esfaqueada pelo próprio irmão no domingo. No domingo do primeiro turno das eleições. Quem tem os detalhes para a gente a respeito disso é o Fernando Garcia. Fernando, com você. Dia triste para São Roque, né? A Caroline, 33 anos, ela lutava pela vida, estava no hospital, tentando, por todo custo, sobreviver, os médicos lidando bastante também, corpo clínico, os enfermeiros, mas, infelizmente, Caroline, 33 anos, não resistiu aos ferimentos por faca, né? Aquele advento que aconteceu com o presidente da República mostrou para a gente o quanto um ferimento à faca pode ser letal, né? Então, às vezes a gente traz informações aqui de pessoas vítimas de tiro, mas a gente aprendeu que o ferimento à faca é terrível, a cicatrização é difícil, a recuperação, então, nem se fala, exige demais dos médicos e da medicina. E, infelizmente, não deu para Caroline, 33 anos. Agora, a notícia é a seguinte, Thaisa, o irmão foi um fratricídio, né? Quando o irmão mata outro, né? Até então ele estava sendo acusado de dupla tentativa de homicídio, porque na mesma oportunidade também teria esfaqueado o sobrinho durante esta ocorrência lá no município de São Roque. Ele estava sendo acusado então de dupla tentativa de homicídio. Agora, com a morte da irmã, essa configuração muito provavelmente vai mudar. A polícia ainda está investigando, ele acabou se apresentando à polícia e deve passar por uma audiência de custódia. Depois do nervosismo, né, depois do calor, da emoção, vem o arrependimento, vem tudo aquilo, passa um filme na cabeça da pessoa. Imagina o drama que está vivendo essa família, imagina pai, outros irmãos, imagina os familiares tendo que passar por uma situação como essa, né? Não foi um agente externo, foi alguém da própria família que acabou tirando a vida da Caroline, 33 anos de idade.